rapaziada, amantes de veículos antigos. Eu quero agradecer muito a presença de quem participou aqui do nosso terceiro encontro do Clube do Opala de Florianópolis. Está comemorando 13 anos do nosso clube, engrandecendo a cidade de Florianópolis e a união entre os clubes automotivos aqui da cidade. Esse evento nosso aqui, a gente está fixando a data, sempre no segundo domingo de junho. O ano passado a gente já conseguiu fazer nessa data. O primeiro a gente fez em maio, mas como maio cai junto com o encontro de São Marcos e é um encontro muito tradicional, então a gente resolveu mudar a data para poder unir o útil, porque muita gente daqui também vai para lá, né? E o pessoal de lá também prestigia aqui. Yeah.